O site A Voz das Cidades veio conversar com o prefeito Dodô de Palmeira do Oeste. Prefeito, finalizou uma das maiores e melhores festas no último final de semana, foi a edição da Feira da Uva 2023. Como é que foi a festa, prefeito? Olá, Beto, olá a todos que acompanham o site A Voz da Cidade. Terminamos a 31ª Feira da Uva, Feira de Agronegócios, Exposição de Legumes, graças a Deus. Superou as expectativas, tanto na lotação, as pessoas que vieram visitar a Palmeira do Oeste, quanto na qualidade das uvas e também na presença, ou seja, de pessoas de outros estados e de todo o Brasil. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus por nos dar saúde, por poder fornecer uma festa maravilhosa dessa para a nossa população, agradecer a toda a comissão organizadora. Graças a Deus, a gente tem uma comissão organizadora que realmente trabalha, uma comissão que, como se diz, entre aspas, tira o pé do chão e trabalhou bonito. Agradecer meu vice-prefeito Mauro, que esteve me ajudando e ajudou muito, e toda a Câmara Municipal. Estou muito feliz, a gente sabe que uma festa dessa não é fácil fazer, é uma festa dessa é correria, não é somente uma semana, são mais de 6 meses organizando. As entidades estão super felizes com o faturamento, que vão ajudar a cada entidade a tocar esse ano. A grade de show foi impecável. Foi impecável, tivemos vários shows, cada show um show diferente do outro para agradar, né? Para agradar a todas as idades. E o destaque foi no domingo, no show do Rick Renders, show Dia dos Pais, que ficou marcado na história de Palmeira do Oeste. Ó, prefeito, ninguém pagou nada na festa. Ninguém pagou nada. O pessoal, além de não pagar nada, as crianças não pagou para se divertir no parque de diversão. As pessoas não pagaram para ver a qualidade da uva, não pagaram, acima de tudo, para ver os melhores shows do Brasil. E, além de mais, tiveram a experiência de degustar nas barracas, nas tendas, alimentos típicos aqui da nossa região e de excelente procedência com preço normal. A feira sempre atrai pessoas de toda a região, autoridades. Teve alguma autoridade com destaque esse ano aqui na feira? Tivemos a presença de deputados, autoridades, prefeitos de outras cidades, né? Pessoal do Embrapa que veio julgar a uva, tivemos os campeões. Os campeões, é feito um julgamento de cada qualidade de uva, tivemos os campeões e mais de 90 mil em premiação para os viticultores. Essas premiações, ela é feita através de adubo, carretinha, insumos que realmente o produtor, o viticultor vai usar no dia a dia. Então são mais de 90 mil de premiações. Findada a Feira da Uva, preparativo para o final do ano, é isso, prefeito? Isso, terminou a Feira da Uva, né? Estamos agora tentando suspirar, né? Respirar, que não é fácil, a gente sabe que o custo é alto, mas eu tive muita ajuda mesmo da comissão organizadora, através dos patrocínios, os patrocinadores esse ano entraram com tudo, e vamos organizar já para o aniversário da cidade, que será em dezembro. Prefeito, obrigado pela entrevista, pelo sucesso da Feira da Uva, e eu acredito que o ano que vem se repita esse sucesso. Eu que agradeço e aproveito a oportunidade para já agradecer, meu muito obrigado a todos que estiveram presentes na Feira da Uva. Sem sua presença, a nossa festa não teria êxito, não teria sucesso. Então, que Deus abençoe a todos.